Olá, você adquiriu um monitor de serviço aí, ele tem limitações de entrada de potência? Segue aqui nossa solução, tá? É uma carga GRF que ela suporta aqui, ó. Tem a versão de 100 watts, é de 150 watts, tá? Com saída atenuada fixa. Tá um conector aqui, ó. BNC fêmea, tá? E um conector de entrada aqui, N fêmea. Então você vai inserir a potência aqui até 100 watts e vai ser um valor fixo aqui de 30 dB. Tá bom? Então isso vai impedir de você queimar o seu equipamento. Aí basta você informar o equipamento, o instrumento de medição lá, esse valor fixo de proporcional ao sinal de entrada, né? Aí você vai conseguir fazer uma leitura de potências lá com precisão. Tá? É uma carga aqui, ó, de 30 dB de atenuação fixo. E com a entrada aqui depende da sua necessidade, de 100 watts, 150 watts, para uso contínuo de potência, tá bom, gente? Isso aí, ó. Ótimo acabamento, ó. Ótima qualidade, feito para durar, tá? Vai com nota fiscal e com garantia de um ano. Somos fabricantes, tá bom? E qualquer dúvida aqui, ó, deixe sua pergunta aqui no campo de perguntas aqui e deixe seu like aqui. Produto de alta qualidade, feito para durar, feito para durar. E também com os melhores acabamentos, né? Bloco de alumínio anodizado, alodizado aqui, material de aço, um banho de níquel, tá? Conector também, ó, de ótimo acabamento. Contato de ouro, né? Esse dourado aqui é um ouro industrial. Aqui a mesma coisa, tá vendo? Vocês aperceberam? Ouro industrial também. Bom, ideal aí para bancada aí, para transporte, uso contínuo. Com saída atenuada fixa, né? A gente tem desde 50 watts até 150 watts. E só carga de RF, tem a versão aqui de 250 watts e a versão de 500 watts já também, tá bom? Até 3 GHz. E a de 500 watts até 2 GB, 1,7 GHz, tá? É isso aí. Muito obrigado aí por assistir nossos vídeos aí, perder um pouquinho do seu tempo aí. Gostou? E deixe seu like aí, seus comentários. E vamos deixar também os parâmetros da carga aqui com saída atenuada no final do vídeo aqui, tá? Vai ter um descritivo lá da curva de atenuação. Muito obrigado, um abraço aí, até a próxima. Valeu aí, gente.